viaja hoje à Europa para encontro do G7 e da Organização Internacional do Trabalho. Mais cedo, ele participou de um debate sobre investimentos sustentáveis em um fórum no Rio de Janeiro. Reparação histórica. Com investimentos de mais de R$1,5 bilhão de reais, o governo federal garante habitação segura para famílias dos prédios Caixão na região metropolitana de Recife. Os imóveis têm alto risco de desabamento. Talento, esforço e brilhantismo. 650 estudantes recebem a medalha de ouro da Olimpíada Brasileira de Matemática das escolas públicas. Turismo internacional no Brasil. Programa para alavancar o número de estrangeiros registra alta de mais de 70 mil novos assentos em voos internacionais para cá. Quarta-feira, 12 de junho, o Brasil em Dia começa agora. Olá, seja muito bem-vindo ao canal Gov. Lembrando que você pode nos acompanhar também ao vivo pelas redes sociais. Olha, a Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab, vai realizar um novo leilão para a compra de arroz importado. O realizado na semana passada foi anulado, segundo o governo federal, por conta de fragilidades técnicas e econômicas das empresas participantes. A decisão da compra emergencial de arroz foi tomada para garantir o abastecimento no país após o desastre climático que afetou o Rio Grande do Sul. O governo avaliou que, do conjunto de empresas que venceu o leilão, a maioria tem fragilidades que colocam em risco o cumprimento do contrato. A fragilidade é a empresa não ter capacidade financeira de operar um volume financeiro desse tamanho, né? A gente tem que conhecer a capacidade, é dinheiro público e que tem que ser tratado com maior responsabilidade. Tem empresas idôneas que com capacidade de executar a entrega neste leilão que ocorreu. Mas tem outras que a gente tem dúvida da sua capacidade. Com a anulação do leilão para a compra de 263 mil toneladas de arroz importado, o governo vai agora revisar os mecanismos para a realização de uma nova licitação. A ideia é garantir que as empresas participantes tenham condições de cumprir uma operação deste porte. Nós vamos ter a participação da AGU, nos ajudando a aperfeiçoar esse mecanismo de leilões. Como disse, hoje são representadas pelas bolsas de mercadorias e somente depois da ata que tu fica sabendo quem são as empresas que essas bolsas representaram. Nós queremos ver mecanismos aí que a gente possa dizer com clareza as empresas que participaram, que deram lance, que venceram, elas têm capacidade de honrar esse compromisso. A gente não pode, de forma alguma, colocar dinheiro público se tiver qualquer fragilidade ou dúvida de um processo como esse. É por isso a decisão de anular esse leilão e proceder um novo, quem sabe, em outros modos. A decisão de compra emergencial de arroz pela Conab foi tomada para garantir o abastecimento do país após o desastre climático que afetou o Rio Grande do Sul entre abril e maio. O estado produz mais de 70% do arroz consumido nacionalmente. Ainda segundo o governo, o Brasil produz 10,5 milhões de toneladas do cereal e consome 11 milhões de toneladas por ano. A margem apertada contribui para que qualquer perda na safra afete os preços ao consumidor. Nós vamos proceder um novo leilão. Não haverá recuo dessa decisão. O presidente Lula quer que o arroz e os demais alimentos possam estar na mesa do povo brasileiro num preço justo, que caiba no salário do povo brasileiro. Em audiência pública na Câmara dos Deputados, o ministro extraordinário de apoio à reconstrução do Rio Grande do Sul, Paulo Pimenta, apresentou um balanço das ações federais no estado. Ele destacou que as várias medidas de socorro, como o auxílio reconstrução de R$ 5.100 e o pagamento de 2 salários mínimos para trabalhadores, fazem da ajuda ao Rio Grande do Sul a maior mobilização de recursos para a reconstrução de um estado brasileiro da história. Pimenta também lamentou que, em meio à tragédia, existam pessoas que se dedicam à produção
de notícias falsas, com fins políticos, prejudicando as ações de ajuda e colocando em risco a vida das pessoas. Na audiência, o ministro citou uma série de fake news que já foram retiradas do ar depois de decisões judiciais. É mentira! E foi tirado do ar o fake news que dizia que o centro de distribuição de Passo Fundo estava estocando ações. Era mentira também que o governo estava promovendo eutanásia em animais para reduzir a superlotação dos abrigos. Era mentira também que o posto médico legal de Canoas estava testando que causa a morte de vítimas das enchentes era indeterminada. Como era mentira também a fake news que as aeronaves particulares foram impedidas de abastecer na academia da Polícia Militar. E tudo isso já foi tirado do ar. É mentira também que 2 mil corpos congelados estavam armazenados em frigoríficos de Canoas, como também era mentira que havia superlotação de corpos no posto médico legal de Lajeado, como também é mentira a informação de que 40 jet skis do Corpo de Bombeiros estavam guardados para evitar que sofressem danos nos resgates, como também mentiram aqueles que divulgaram que em Capão de Canoas havia uma onda de criminalidade desde que se tornou refúgio para os atingidos das enchentes, como também é mentira a fake news já tirada do ar de que 300 corpos foram encontrados boiando em Canoas durante a evacuação, como também é mentira que a Polícia Penal estaria cobrando transferência de PIX para colocação de tornozeleiras eletrônicas, como também é mentira a fake news que 18 toneladas de insumos estão trancados em depósito da Defesa Civil do Estado em Torres e Canoas, como também é mentira que a Brigada Militar estaria cobrando autorização de voluntários para pilotar barcos e jet ski, como também é mentira a fake news de que presos de unidades prisionais do regime fechado, deixarcadas, foram soltos durante a enchente. E ainda sobre o Rio Grande do Sul, vamos conhecer a história de trabalhadores que receberam apoio federal e seguem firmes em sua jornada para reconstruir as vidas. O barco de 11 metros de comprimento e 3,5 de largura é a nova casa do Valdir, desde que a enchente destruiu tudo onde ele morava com a família. Escutei as notícias, que era muita água vindo das cabeceiras do rio, e aí eu comecei a avisar às 5 horas da manhã a minha família para eles sair. Eles conseguiram sair até 11 horas da manhã, a 1 hora da tarde já não saía mais cá. Não tinha mais nada inteiro, né? As coisas se desmancharam, né? O que ficou inteiro, no caso, foi o freezer, a geladeira, que com certeza estão danificados, né? Porque ficaram um mês no fundo d'água. Negócio de armário móvel se desmanchou tudo e está coberto pela lama. É o que restou, é aquilo ali. E eu estou aí, morando no barco, porque no momento não tem para onde eu ir. E a minha esposa e o meu filho estão hospedados em Porto Alegre. Enquanto tiver recurso, depois a gente não sabe como é que vai ficar. Pescador artesanal no bairro Itapuã, em Viamão, região metropolitana de Porto Alegre, ele conseguia pegar de 30 a 40 quilos de peixes, como tainha, jundiá e traíra, em um ou dois dias de trabalho no Lago Guaíba e na Lagoa dos Patos. Sem conseguir pescar há 45 dias, não tem previsão de retomar a rotina e voltar para casa. Pretendo continuar da pescaria porque eu gosto da profissão e me honra muito. Eu adoro. Adoro mesmo. Tem previsão para voltar para sua casa? Como é que está a situação? Não tem nenhuma, pelo enquanto. Nenhuma. Nenhuma previsão. No momento, nenhuma. Quanto isso? Até pretendo, a semana que vem, começar a tentar fazer uma limpeza, porque no momento não tinha água ainda lá na ilha, né, através do transtorno que deu. E aí parece que até o fim de semana já vai chegar água e eu tento ir dar uma limpada e dali para frente, mas previsão nenhuma pelo enquanto. Assim como o Valdir ou o Gabriel, esse que está aqui comigo no barco, vários outros pescadores do bairro Itapuã também perderam suas casas ou grande parte do que havia nelas. Só aqui na colônia Z4 são cerca de 120 pescadores artesanais, os que não perderam a casa ou perderam algum equipamento ou tiveram algum tipo de prejuízo. Os prejuízos que nós tivemos, não podemos pescar, um dos prejuízos não podemos pescar, devido a não ter luz e coisa, e a casa está alagada, tem que estar cuidando dos pertences que ficou em cima, que podemos aproveitar, e não tem para quem vender o peixe. E aí a gente fica prejudicado porque não tem como trabalhar, nós somos dependemos da pesca para viver. Sem a pesca, nós não somos ninguém. Para começar, ninguém conseguiu trabalhar, né, na verdade. Porque nós tivemos aí, por exemplo, quase um mês, né, um mês e 4 dias, 5 dias, por exemplo, sem poder nem trabalhar.
porque não teria como, por exemplo, acessar a lagoa, né? Do jeito que ela estava revolta, né? Muita chuva, muito vento, mas principalmente ventos, né? Que deu muito ventos. Então não teria como trabalhar mesmo. E depois é que nem eu disse, né? É a parte do comércio. Não adianta trabalhar. Como é que a pessoa vai vender o produto? Mercado público fechado, né? É, restaurantes alagados, né? Tudo com dificuldade, que é a parte que, por exemplo, a pesca hoje em dia, ela é como tem poucos pontos de revenda de peixe, né? Então ela acaba acessando restaurantes e mercado público é a fonte de que para fazer a área maior, né? Então isso tudo foi afetado. Então quer dizer que tudo, que nem eu digo, indiretamente acabou afetando a pesca, né? Cerca de 27 mil pescadores artesanais das cidades atingidas pelas chuvas no estado terão direito ao pagamento de 2 salários mínimos pelo governo federal nos meses de julho e agosto. A medida provisória foi anunciada na semana passada durante a visita do presidente Lula à cidade de Arroio do Meio e publicada na última sexta-feira. Podem ter acesso ao benefício pescadores artesanais inscritos no seguro defeso, desde que não estejam recebendo o seguro-desemprego, que é pago durante o período de defeso de atividade pesqueira. E em caso de trabalhadores com mais de um vínculo formal de emprego, o apoio financeiro será recebido somente por um dos vínculos. A medida também vai alcançar 326 mil trabalhadores formais, 40 mil trabalhadores domésticos e 36 mil estagiários registrados. E vale para empresas que tiveram redução no faturamento ou na capacidade de operação do estabelecimento. Em contrapartida, elas terão que manter o emprego dos trabalhadores 4 meses, sendo que os 2 primeiros meses serão com o apoio pago pelo governo. Além disso, nesses 4 meses, devem pagar o mesmo valor que o funcionário recebia até a publicação da medida provisória e manter as obrigações trabalhistas e previdenciárias devidas aos empregados. O programa vai ficar sob a responsabilidade do Ministério do Trabalho e Emprego e o pagamento será feito pela Caixa Econômica Federal por meio de conta na Caixa em nome do beneficiário. O impacto estimado da medida é de cerca de R$1,2 bilhão. Nessa fábrica de alfajor, no bairro Sarandi, a água passou dos 2 metros de altura e destruiu todo o estoque e matéria-prima, além de grande parte dos equipamentos. Um prejuízo estimado em R$2 milhões. A empresa conta com 60 funcionários. Para o Tiago, que é diretor financeiro, o pagamento do auxílio vai ser fundamental para manter esses empregos. Esse programa, se chegar rápido na ponta, com certeza vai dar um bom respiro para a gente conseguir manter esses empregos. A ideia é não demitir ninguém, as pessoas podem ficar tranquilas? Essa é a nossa ideia, né? Até a gente pode fazer um programa voluntário, que pessoas que não estão mais interessadas em ficar na empresa possam sair, mas a nossa ideia é contar com todo mundo ainda. E olha, foi lançada uma campanha para incentivar a participação das mulheres nos espaços de poder. Márcia Fernandes tem as informações. Essa campanha tem como objetivo estimular as mulheres no poder, nos espaços de poder e a participação delas, não apenas no executivo e legislativo, como prefeitas, deputadas, senadoras ou presidentas, mas também em cargos de poder na justiça e também em empresas, sindicatos e movimentos sociais. As mulheres representam hoje 51% da população brasileira, mas estão subrepresentadas. Na Câmara dos Deputados, por exemplo, são 91 deputadas, e meio a 513 vagas. Já no Senado Federal, são 15 mulheres que ocupam o espaço de senadoras, no total de 81 senadores. E nas cidades, na última eleição municipal, em 2020, foram eleitas 958 municípios, não elegeram nenhuma vereadora. Então, há uma subnotificação em relação às mulheres no poder. Para isso, para falar sobre esse assunto, o governo federal lançou, então, essa campanha com peças que falam sobre a importância das mulheres ocuparem espaços de poder e também sobre a violência política, que é praticada principalmente contra mulheres do grupo LGBT, também as mulheres negras e indígenas. E olha, ontem a ministra das Mulheres, Cida Gonçalves, participou de um fórum onde foi debatido esse assunto, a participação da mulher no poder. Vamos assistir. Nós estamos no segundo fórum de gestoras
de política para as mulheres, são quase 400 gestoras, entre mulheres, né, participantes do município, do estado, são 27 secretárias estaduais, né, de mulheres, e as outras são dos municípios, discutindo a questão do empoderamento das mulheres, discutindo a questão do orçamento para as políticas para as mulheres, a importância de ter secretarias de mulheres nos municípios e o fortalecimento de toda a política de enfrentamento à violência contra as mulheres, da questão da igualdade, salário igual, trabalho igual, mas também a importância das mulheres estarem nos espaços de poder. E são eles, ou as câmaras de vereadores, ou as prefeituras, ou secretárias de mulheres. É importante que nos espaços públicos as mulheres estejam com grande presença e com grande força. Então, esse segundo fórum é para discutir as mulheres em situação de poder. Então, vem com a gente. Veja a seguir, presidente Lula embarca hoje para uma viagem à Europa. O primeiro compromisso é em Genebra, na Suíça. E 650 estudantes recebem a medalha de ouro da Olimpíada Brasileira de Matemática das Escolas Públicas. A gente volta em instantes. Estamos de volta e o presidente Lula embarca hoje para uma viagem à Europa. O primeiro compromisso é em Genebra, na Suíça. A nossa equipe já está por lá. A repórter Gabriela Noronha traz os detalhes para a gente. Olá, bom dia Vanessa, bom dia a todos. Nós estamos aqui na sede da ONU, onde o presidente Lula cumpre a agenda amanhã. Lula estará presente no fórum que vai inaugurar oficialmente a Coalizão Global pela Justiça Social da OIT, a Organização Internacional do Trabalho. A coalizão foi lançada em 2023 pela OIT e Lula foi convidado para ser co-presidente. E por isso, segundo o Itamaraty, será o orador inicial aqui em Genebra. Além do Brasil, mais de 260 membros fazem parte dessa coalizão global, incluindo governos de outros países, organizações de trabalhadores e empregadores e instituições financeiras. O fórum que inaugura a Coalizão para a Justiça Social faz parte da programação da Conferência Internacional do Trabalho, que começou no último dia 3 de junho. O evento da OIT reúne aqui em Genebra representantes de diferentes países para debater ações e enfrentar os desafios que afetam o mundo do trabalho, além de contribuir para a redução das desigualdades. O ministro do Trabalho, Luiz Marinho, participa da conferência e discursou hoje mais cedo no evento. Segundo Marinho, no Brasil, a sustentabilidade e a transição justa são prioridades, inclusive para a presidência do G20. O ministro também falou aqui sobre as enchentes no sul do país, que destruíram cidades inteiras e deixaram mais de 600 mil pessoas desalojadas. O ministro destacou que o governo Lula está fazendo o possível para minimizar o impacto humano e econômico. Luiz Marinho também falou sobre ações do governo brasileiro para melhorar as condições do trabalho no país, como a promulgação da Lei da Igualdade Salarial entre mulheres e homens. E amanhã, então, é aguardada a fala do presidente Lula aqui em Genebra. E depois da Suíça, ainda no dia 13, o presidente parte para a Itália, onde vai acontecer a reunião da cúpula do G7. De acordo com o Ministério das Relações Exteriores, Lula foi convidado pela primeira-ministra da Itália, Giorgia Meloni. E essa será a oitava participação como presidente convidado em uma reunião do G7, que é um grupo formado por Alemanha, Canadá, Estados Unidos, França, Itália, Japão e Reino Unido. De Genebra, na Suíça, Gabriela Noronha. Pois é, e antes de partir para esta visita oficial à Europa, o presidente Lula participou agora há pouco no Rio de Janeiro da abertura de um fórum que debate investimentos sustentáveis. No evento, Lula falou sobre a importância de se priorizar a dignidade humana na busca da prosperidade econômica, sempre aliando desenvolvimento sustentável, investindo na transição ecológica, na inclusão social e na tecnologia e inovação. E o presidente mostrou como o Brasil está alinhado com essa forma de desenvolvimento. Sempre digo que a coisa mais importante para o investidor é a estabilidade. E isso o Brasil tem de sobra para oferecer. Na esteira da Constituição Cidadã de 1988, aperfeiçoamos nossos marcos legais e garantimos estabilidade jurídica.
da mesma forma que garantimos estabilidade social, estabilidade econômica e estabilidade fiscal. Com determinação, vencemos os fantasmas da inflação e a dívida externa e conquistamos estabilidade econômica. Soubemos navegar pela crise de 2008 e, superado o impacto da pandemia, reencontramos o caminho do crescimento. Contrariando as expectativas pessimistas, nosso PIB cresceu 2,5% nos últimos 12 meses. Caminhamos para ser a 8ª maior economia do mundo este ano. Até o final do mandato, podemos voltar a ser a 6ª economia mundial, como já fomos em 2011. Nossa balança comercial bateu recorde em 2023 com o maior saldo da história. As exportações entre janeiro e abril deste ano alcançaram a marca recorde de US$ 108 bilhões, com aumento da participação de produtos da indústria de transformação. Estamos arrumando a casa e colocando as contas públicas em ordem para assegurar o equilíbrio fiscal. O aumento da arrecadação e a queda da taxa de juros permitirão a redução do déficit sem comprometer a capacidade de investimento público. A reforma tributária vai tornar nosso regime mais eficiente, mais justo, deixando de penalizar os mais pobres e dando mais competitividade à economia. Olha aí, ontem lá no Rio de Janeiro, o presidente Lula participou também da premiação da Olimpíada Brasileira de Matemática das Escolas Públicas. Mais de 18 milhões de estudantes participaram. Foram 650 medalhistas de ouro na competição. No evento, os alunos foram convidados a participar do programa de iniciação científica do Instituto de Matemática Pura e Aplicada, no Rio de Janeiro, que oferece uma bolsa mensal de R$ 300 pelo Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico. O presidente entregou a 650 estudantes medalhas de ouro pelo desempenho na Olimpíada do ano passado. Quase 8 mil estudantes também ganharam medalhas de prata e bronze. A matemática parece difícil, até as pessoas não aprenderem a desenrolar o casulo. Quando as pessoas aprendem a desenrolar o casulo, a matemática fica a matéria mais gostosa e é a que desperta mais, sabe, tesão para que os meninos estudem matemática, as meninas estudem matemática. Outra iniciativa do governo federal, instituída por decreto assinado pelo presidente Lula durante o evento, será a primeira chamada pública do programa Mais Ciência na Escola. O Mais Ciência na Escola vai disseminar o letramento digital e a educação científica na educação básica, com a implantação de laboratórios maker em escolas públicas, acompanhadas de planos de atividade, formação de professores e bolsas para professores e alunos. Uma parceria entre escolas, instituições científicas, tecnológicas e de inovação com caráter de extensão. Ou seja, o programa oferece estrutura para que a educação básica tenha mais atividades mão na massa, dando protagonismo aos estudantes para que, com orientação e compartilhamento de conteúdo com seus professores, possam desenvolver diversos projetos, inclusive criar soluções para o cotidiano da sua família, da sua comunidade, a partir do método científico. Nós precisamos aprender que o papel importante de um professor dentro da sala de aula não é apenas ensinar o currículo que está lá, sabe, no anual da escola, que está nos livros, não. O papel do professor, além de ensinar as matérias que tem que ensinar, é fazer com que o aluno seja motivado a frequentar a escola. E o governo federal fechou um acordo com o governo de Pernambuco para solucionar a antiga situação dos primeiros proprietários e atuais moradores dos chamados prédios caixão. Esses imóveis, localizados na região metropolitana de Recife, foram interditados por risco de desabamento.
Esses edifícios foram erguidos na década de 1970 e não têm vigas ou pilares. Como eles foram construídos em cima de terrenos onde antes existiam manguezais, são locais muito instáveis que oferecem risco de desabamento. Esses locais eles foram desocupados pelos moradores originais ao longo dos anos, mas foram reocupados por pessoas de movimentos de luta por moradia. Só no ano passado, dois prédios desse tipo desabaram na Grande Recife, 20 pessoas morreram nesses desabamentos. Os mutuários receberão indenização de até R$120 mil bancados com recurso de compensação de variação salarial. Os ocupantes receberão auxílio moradia do governo de Pernambuco, os prédios serão demolidos pelas seguradoras e haverá destinação para que esses ocupantes atuais recebam sua casa própria a partir de programa de habitação do governo federal junto com o governo estadual. A primeira fase desses pagamentos vai ser feita neste ano e vai beneficiar moradores de 133 prédios caixão na Grande Recife, locais que estavam correndo risco iminente de cair. Cada um desses moradores vai receber até R$120 mil. Isso aqui é um processo de reparação, que não tem investimento mais do que recuperar a dignidade do ser humano pobre desse país. As pessoas em situação de vulnerabilidade social que ocuparam esses prédios, que fazem parte dos movimentos de luta por moradia, elas vão receber um auxílio moradia por parte do governo do estado e também vão ser incluídas em programas habitacionais como Minha Casa Minha Vida. A Caixa Econômica Federal vai investir R$1,7 bilhão. Tem um grande acordo em torno de um problema, como já foi falado pela governadora, um problema de décadas na região metropolitana do Recife, onde as forças de governo, as forças do legislativo, com o executivo, com o judiciário, com o apoio da AGU, permitiu que esse acordo, grande acordo, fosse feito. E agora, arregaçar as mangas para trabalhar, para poder tornar realidade aquilo que foi acordado no papel, que será homologado pelas justiças federal e estadual e que já vai virar realidade na vida dos mutuários e dos ocupantes desses prédios. Veja a seguir, combate ao trabalho infantil. Mês de junho é dedicado a reforçar ações contra a violação de direitos de crianças e adolescentes. E Marina Silva foi a convidada de hoje do programa Bom Dia, Ministra. A gente volta depois do intervalo. Estamos de volta e hoje é o Dia Mundial de Combate ao Trabalho Infantil. Durante todo este mês de junho, uma campanha reforça ações para erradicar essa grave violação de direitos contra crianças e adolescentes. A reportagem é de Luana Karen. Em casa, na roça, nas ruas, no sinal de trânsito, nas praias, em confecções. Em cada um desses locais, uma criança pode estar sendo submetida ao trabalho, numa grave violação de direitos humanos. E é para conscientizar sobre esse tipo de violência que está no ar a campanha O Trabalho Infantil que Ninguém Vê. A campanha ilustra diversas atividades realizadas por crianças e adolescentes enquadradas na lista das piores formas de trabalho infantil, ou seja, aquelas que mais representam riscos para o desenvolvimento físico e psicossocial dos menores. A lista tem 89 atividades. Por exemplo, atividades com ferramentas perigosas, com máquinas perigosas, atividades com produtos químicos prejudiciais à saúde, determinadas atividades específicas, por exemplo, trabalho doméstico, por exemplo, para eu ter um trabalhador doméstico na minha casa só com idade a partir de 18 anos. De 2007 a 2022, foram registrados mais de 60 mil casos relacionados ao trabalho de crianças e adolescentes de 5 a 17 anos no país. Entre eles, 34.805 estavam relacionados a acidentes de trabalho graves. O Brasil registrou ainda um aumento de 7% nos casos de trabalho infantil entre 2019 e 2022. O levantamento também revelou que em 2022, 756 mil crianças e adolescentes foram submetidos às piores formas de trabalho infantil.
No Brasil, adolescentes com 14 anos de idade podem trabalhar na condição de menor aprendiz. A partir dos 16, é possível exercer uma função remunerada, desde que não seja em atividade que prejudique a saúde e a segurança do adolescente ou afete a frequência escolar. Entre os prejuízos que o trabalho precoce pode trazer para crianças e adolescentes estão a fadiga excessiva, distúrbios do sono, problemas respiratórios, fraturas e lesões e evasão ou baixo rendimento escolar. Denúncias de trabalho infantil podem ser feitas pelo Disque 100 ou pela página iptrabalhoinfantil.trabalho.gov.br. A partir do momento em que essa denúncia ela chega aos órgãos de competência, é onde esses órgãos vão, de fato, atuar na identificação e de quebrar esse ciclo de violação, né? Então, é muito importante que a sociedade identifique e faça a denúncia. Olha, no quadro Comunica BR de hoje, nós vamos visitar o município de Franco da Rocha, na região metropolitana de São Paulo. Foi lá que a ministra da Saúde, Nísia Trindade, anunciou esta semana uma série de investimentos do novo PAC Saúde. Então, vamos dar uma olhada aqui no telão? Você vê que o município de Franco da Rocha, em São Paulo, tem uma população de pouco mais de 144 mil habitantes, isso de acordo com o censo do IBGE de 2022. Ao navegar aí pela plataforma Comunica BR, a gente pode ver que a cidade conta com 8 equipes de saúde bucal e um centro especializado de odontologia no programa Brasil Sorridente. Olha só, quando o assunto é emprego e renda, Franco da Rocha tem mais de 16 mil trabalhadores com carteira assinada e ainda 11.400 microempreendedores individuais cadastrados e 2.500 empresas que optaram aí pelo Simples. E o governo federal investe também em monitoramento para prevenir desastres naturais em Franco da Rocha. O município conta com 5 equipamentos de coleta de dados sobre inundação e deslizamentos de terra. Você sabe que basta acessar gov.br/comunicabr para saber mais sobre o seu município ou alguma outra cidade, outra região do país. Vamos falar agora de G20. Países integrantes do grupo discutem a segurança alimentar, agricultura sustentável e as boas práticas relacionadas à pesca. Na presidência do bloco, que reúne as 19 maiores economias do mundo, além da União Europeia e da União Africana, o Brasil vai organizar mais de 100 reuniões antes da realização da cúpula de líderes, marcada para novembro deste ano, no Rio de Janeiro. Pela primeira vez, nós temos 2 discussões específicas sobre o tema da pesca e da aquicultura. Muitas das regulamentações, das regras, são regras e regulamentações internacionais. E eu acho que a troca de experiências, de informação, a possibilidade de discutir temas comuns e importantes para a pesca no Brasil e para a pesca no mundo, não é? Faz desse momento um momento muito especial. Que, aliás, guarda sintonia com o momento que nós estamos vivendo no país, com a recriação do Ministério da Pesca e Aquicultura, com a decisão de compartilhar a gestão dos recursos pesqueiros com o Ministério do Meio Ambiente e do Clima, o que demonstra um claro comprometimento do país em relação à questão da sustentabilidade. Então, nós temos a possibilidade, nesses 2 dias que se iniciam agora, de discutir com países essas boas práticas da pesca e esses temas que são de comum interesse. O assunto agora é turismo. A primeira rodada do Programa de Aceleração do Turismo Internacional, o PAT, alavancou o número de estrangeiros que querem conhecer o país. Só nessa primeira fase, o acréscimo é de mais de 70 mil novos assentos em voos internacionais para o Brasil. A Graciele Bittencourt traz os detalhes para a gente. O setor aéreo do país está aquecido e em expansão. O Brasil recebeu quase 6 milhões de turistas em 2023 e voltou ao patamar de antes da pandemia. O reaquecimento desse setor gerou renda e emprego. Foram 214 mil novas vagas só no ano passado. A ideia é continuar impulsionando essa atividade econômica. Foi por isso que o governo lançou o Programa de Aceleração do Turismo Internacional, PAT, uma estratégia inédita para atrair mais visitantes internacionais ao Brasil.
O programa é fruto de uma parceria entre o Ministério do Turismo, Ministério de Portos e Aeroportos e a Embratur. E nesta fase, resultou num acréscimo de 70.222 novos assentos em voos internacionais para o Brasil. É um resultado absolutamente positivo. Nesse momento, os dados do setor de inteligência da Embratur aponta que isso pode gerar 70 mil novos assentos durante o ano, que vai gerar para a economia brasileira 25 milhões de dólares. O valor investido pelo governo federal nessa primeira rodada do PAT é de mais de R$1.600.000. Esse recurso vem do Fundo Nacional da Aviação Civil. Já as companhias aéreas estão investindo mais de R$4.800.000. No total, serão R$6.445.000 investidos na promoção dos destinos brasileiros no exterior. Eu acho que o que a gente verifica hoje aqui é o resultado de quando uma política pública é bem pensada, bem desenhada, o setor privado vem, responde, responde rápido, responde com força, responde com intensidade. Essa política é crível, essa política é capaz de gerar novos assentos, essa política é capaz de trazer mais estrangeiros, mais rotas, mais pessoas para o Brasil e, sobretudo, gerar emprego para uma população que precisa desses empregos em áreas que a gente tem tanto a mostrar no país. Com isso, o Brasil vai ganhar novas rotas aéreas. Um voo da Latam vai conectar Lima, no Peru, a Curitiba, no Paraná. A Azul quer ligar a capital do Paraguai, Assunção, a Campinas, São Paulo. O número de voos da Iberia ligando Guarulhos à capital espanhola Madrid vai dobrar, subindo de 7 para 14 voos por semana. A projeção é que o aumento do número de visitantes injete cerca de 134 milhões na economia brasileira. A gente já percebe que os próprios números falam por si só. Nós recebemos o presidente da TAP e ele colocava que esse mês de junho e julho agora são os dois melhores meses dos últimos anos da história da TAP, um crescimento em mais de 19% na aviação de voos internacionais da TAP. E quando você conversa com as companhias aéreas brasileiras, cada vez mais a gente sempre conversa com o nosso Fábio da Azul, está tendo uma procura das companhias aéreas brasileiras para poder operar voos internacionais. Isso dialoga com o fortalecimento da aviação, isso dialoga com o fortalecimento do turismo do Brasil. Olha, hoje teve o Bom Dia Ministra aqui no canal Gov com Marina Silva, do Meio Ambiente e Mudança do Clima. A ministra conversou com emissoras de rádio de todo o país e, ao comentar sobre a tragédia no Rio Grande do Sul, ela explicou o plano que está sendo criado de enfrentamento aos efeitos climáticos extremos e lembrou que o governo federal já investiu cerca de R$85 bilhões no estado. Vamos ver. Nós já sabemos que existem no Brasil cerca de 1.942 municípios que são vulneráveis a esses eventos climáticos, como aconteceu no Rio Grande do Sul, ano passado já tinha acontecido ali no Vale do Taquari, para que a gente possa ter medidas de prevenção, criar rotas de fuga, criar espaços de acolhimento das pessoas, estocagem de alimento, de remédio, de água potável, treinamento de pessoas para que os voluntários não coloquem, inclusive, em risco suas vidas e também fazer um esforço para que, em parceria, governo federal, governos estaduais, a gente tenha planos de adaptação para todos os municípios vulneráveis. Nós já estamos vivendo sob os efeitos das mudanças climáticas, mas o que está acontecendo no Rio Grande do Sul mereceu e merece a solidariedade de todos nós. O governo do presidente Lula já investiu algo em torno de R$85 bilhões, tanto na ajuda humanitária quanto no processo agora de reconstrução. O ministro Pimenta e o ministro Valdez têm estado aí de forma permanente, no caso o ministro Pimenta. Eu tive diálogos com o governador Eduardo e nós temos que pensar esse processo também em dois níveis: o processo da ajuda humanitária e da reconstrução. Marina Silva também explicou o processo de integração do meio ambiente com o desenvolvimento agrícola que vem sendo implantado no Brasil.
Nós temos que fazer as duas coisas, desenvolver e preservar, respeitar os limites da natureza. E a gente pode sim aumentar a produção por ganho de produtividade. Você sabia que a gente pode até triplicar a produção agrícola brasileira sem precisar derrubar mais uma árvore? É só usar as tecnologias já disponíveis que são produzidas pela Embrapa e até mesmo pelas empresas, porque as grandes empresas do agronegócio têm grandes centros de pesquisa. A agricultura brasileira conta com um know-how muito grande de conhecimento, de tecnologia, de inovação. Nós não precisamos destruir a galinha dos ovos de ouro para poder ter um agronegócio que ajude a segurança alimentar do Brasil e, em parte, a segurança alimentar do planeta. E a ministra falou ainda sobre a PEC das praias, esta proposta polêmica que está tramitando no Congresso Nacional. Segundo ela, esse projeto vai gerar problemas de natureza ambiental e social. Na verdade, nós temos uma lei que assegura que o litoral, as suas praias, são de livre acesso para todos os brasileiros. E essa PEC, o que ela propõe, ao fim e ao cabo, levará a um processo de privatização dessas áreas que são de domínio da União. Além do aspecto social de você privatizar, em última instância, aquilo que é do público, que não deve ser destinado ao privado, você ainda cria problemas de natureza ambiental e de natureza social. É isso, o Brasil em Dia fica por aqui, mas o Canal Gov segue com a programação, mostrando todas as ações do governo federal, com eventos ao vivo, dicas e serviços para você, cidadão. Uma ótima quarta-feira, até amanhã, tchau.